gosto muito de denunciar o açoite, sabe? Aquela parada de minha missão. É muito isso mesmo. Quando eu canto é para aliviar meu pranto e o pranto de quem já tanto sofreu, sabe? Eu sou o Ramon Lima do Nascimento. Eu nasci no dia 20 de outubro de 91, na Unimed. Minha mãe tinha um convênio da fábrica e pra lá que ela foi. O primeiro bairro que eu vi em Manaus foi São Geraldo, mas o meu lugar mesmo é Redenção. Na periferia, na zona centro-oeste. Num bairro que um dia foi chamado de Planeta dos Macacos, porque quando surgiu por meio de uma invasão, lá tinha realmente muitos macacos. E o filme estava fazendo sucesso na época e chamaram de Planeta dos Macacos. Desde quase sempre carregou o perdão em seu nome, mas um dia foi Planeta dos Macacos. A minha mãe é a Dona Maria Ivanilde, Lima do Nascimento. E ela nasceu aqui, no São Raimundo, filha da minha avó, e foram essas duas mulheres que me criaram. Minha avó Lenise e minha bisavó Maria. Minha mãe trabalhava no distrito nessa época, como eu tinha acabado de falar, então a minha avó e a minha bisa ficavam em casa cuidando de mim. Primeiramente a minha bisa, porque minha avó nessa época ainda trabalhava como diarista numa casa um pouco afastada. Aí a bisa cuidava mais de mim, até os 6 anos, que foi quando ela morreu. Aí a minha avó também teve câncer em 99, então ela não pôde mais trabalhar, então ela acabou também tomando essa parada da criação e assumindo isso. Mas a minha mãe sempre foi muito presente, nunca foi ausente. Meu pai é que... Eu posso dizer que o meu pai foi uma pessoa que poderia ter sido próxima de mim, mas ele não quis, né? Aí quando eu cheguei com 23 anos, a minha mãe descobriu que ela tinha meios, assim. Eu acho que no Dia dos Pais de 2014, a minha mãe, ela percebeu assim que foi a última vez que eu fiquei muito triste porque eu não estava perto do meu pai naquele dia, né? Então ela, depois de muito tempo, moveu os pauzinhos que ela sempre teve medo de mover para encontrar meu pai, porque ela sabia que ela tinha meios para isso e tal. Ela sempre soube, só que ela teve medo de eu ser rejeitado e tal, porque o meu pai falou que vinha, mas não veio, né? Então na cabeça dela ela tinha muito medo de eu chegar lá e ser rejeitado, ou de aquele grande desejo que eu tinha de conhecer meu pai e os meus irmãos não acontecesse como uma coisa natural, bonita de ser vista, recebida e tal. Então ela passou muito tempo evitando esse assunto e não querendo que aquilo se tornasse verdade. Também não sei, por medo de me perder, acho que mães também têm essas coisas. E quando isso finalmente aconteceu, chegou lá e tal, já tinha me assumido gay naquela época, um ano antes. Só que, sei lá, tava num processo de adaptação meio assim, né? E quando eu cheguei lá, enfim, eu tava falando da distância do meu pai. Eu percebi que a distância que rolava de nós dois, que era quase um país inteiro, porque ele era do Ceará, era tão grande quanto a distância que tinha da casa dos meus irmãos, que eram duas ruas, entende? Então eu percebi que os meus irmãos, eles passaram tantas dificuldades assim, eu tive um privilégio muito grande de ser filho de uma mulher que morava aqui, que naquela época tinha um polo industrial, que tinha muitos empregos e tal. Mas os meus irmãos não tiveram a mesma sorte, não. Tiveram um pouco mais de dificuldade. Aí hoje a gente tá assim, né? A gente existe apenas. Tenho mais proximidade com os meus irmãos mesmo do que com ele. Quando a minha família estava instalada, na verdade, aqui no São Raimundo, a renda da família foi pesca. Depois que os meus avós se casaram, o meu avô trabalhou em algumas distribuidoras de bebidas e tal, e ele ficou provendo a casa durante um tempo até que a minha mãe fosse a primeira pessoa com 16 anos a trabalhar. Aí ela teve a renda dela a partir do distrito industrial, né? Como trabalhando em linha de produção.
Aí, à medida que isso foi, que o tempo foi passando, meus outros tios também entraram nesse mesmo ramo. Na verdade, até hoje todo mundo vive como industriário na minha casa. Aí tem uma experiência assim que eles acumularam ao longo do tempo, então digamos que o currículo seja bom, né, bem recheado. Então, até hoje a renda da minha casa se mantém dessa maneira lá. Mas na redenção foi engraçado assim, porque eu acho que foi muito dolorosa, mas em algum momento, porque eu sempre fui muito de prestar atenção na vida das outras pessoas perto de mim, entende? Então, pra mim era legal porque na minha casa tinha comida, na casa dos meus amigos não tinha tantas vezes comida assim. Então todo mundo vivia comendo lá. Então foi uma parte bacana assim, porque eu realmente me considero uma pessoa muito privilegiada pelo fato de que os meus tios e a minha mãe, quando começaram, na verdade, puderam estudar, né? Então eles, por terem estudado, embora tenha sido em escola pública a vida inteira, mas eles tinham os pré-requisitos mínimos para ter emprego no distrito, coisa que não sei, no passado as pessoas não davam muito valor, né, para estudo. Aí a minha avó, que não estudou nada, sempre foi muito de cobrar por estudo e tal, e a minha família, por ter ensino médio, trabalhou nessa parada. E só que na rua da minha casa, assim, eu sempre tive contato com muitos meninos que eram um pouco mais pobres do que eu, mas também que trabalharam, venceram, né, essa coisa. Mas para mim foi muito importante que tenha sido na redenção pelo fato de ser hoje, né? Porque naquela época eu acho que não tinha nenhum tipo de consciência de porra nenhuma, não. Mas hoje em dia eu olho para trás assim, eu me sinto muito grato de ter vivido lá na minha infância ali, porque ali foi muita vida real acontecendo, sabe? Não vivi, não tive que conviver com ilusões, com achar que a vida é fácil, que o céu é perto, essas coisas assim. Embora eu nunca tenha passado fome, mas olhasse muito de perto a vida das pessoas ao meu redor foi muito importante para mim. Acho que com a arte, assim como apreciador de música, foi ouvindo os discos que tinha em casa mesmo. Naquele período dos anos 90 rolava muito brega, muito sertanejo, muito samba, muito pagode, muito. Então eu vivi numa salada musical assim de rádio, televisão. E mais porque o pessoal de casa gostava muito de comprar disco, né? E pelo fato de meu tio trabalhar na Philips naquela época, que é uma empresa que produz eletrodomésticos, mas que também é um selo de uma gravadora multinacional muito antiga. Então sempre teve assim promoções de discos que rolava para dar de presente para os funcionários e tal. Então tive contato com Maria Bethânia, tive contato com Gal Costa, contato com vários nomes, sobretudo femininos da música brasileira. Mas com a arte assim de eu executando, foi na igreja. Na verdade, por ocasião de querer salvar minha alma do inferno, eu fui por conta própria para a igreja, sendo que na minha casa ninguém era religioso, né? Ninguém nunca foi religioso na minha casa. Aí eu comecei a ler, fazer leituras, e era empurrado para cantar nas novenas do Perpétuo Socorro na terça-feira, por desfalques, por várias coisas, acabava me puxando. E a minha amiga Natália, não esqueço dela, a que ficava mandando eu cantar mais alto, mandando a minha voz sair, porque eu era muito tímido, tinha morrido de medo de cantar, de escutar a minha voz saindo na caixa da igreja, caixa de som da igreja. Mas o primeiro contato foi com isso, na verdade, com toda a noção que eu criei de várias formas de arte, né? A música, o teatro. Quando eu era católico, assim, todo ritual, toda aquela coisa da missa, pra mim tinha uma teatralidade, aquelas falas que todo domingo se repetiam, que todo mundo sabia, que todo mundo cantava junto, eu achava tudo aquilo muito bonito. Que pra mim continua sendo arte, embora todo o conceito tenha caído por terra hoje em dia. Quando eu escutei a Bethânia Gal cantando a oração à Mãe Menininha, eu já tive uma curiosidade
de saber o que que era, quem era Oxum, quem era Olorum, quem era essa galera que era falada naquilo ali, né? Só que ninguém tinha contato com o terreiro na minha família e a minha grande curiosidade não rolava, né? Porque eu também não podia ir sozinho. Mas eu sempre ansiei muito por uma espiritualidade e tal, porque também muito cedo eu descobri minha sexualidade, eu achei, porque as pessoas demonstravam isso, que era uma coisa muito errada, homens querer gostar de outro homem, de outros homens. E então, como eu falei agora de querer salvar minha alma do inferno, eu fui, comecei a frequentar a missa, na verdade a novena do Perpétuo Socorro. Com uma amiga da rua, que morava lá na rua Salete, ela sempre ia, ah, eu vou contigo então. Falei que eu via com ela, eu fui. Aí eu comecei a gostar, conheci as velhinhas do Apostolado da Oração, que são umas velhinhas que ficam assim sentadas no primeiro banco, todas vestidas de branco com uma fitinha vermelha, assim. Todas muito bonitinhas, cantando um zinho, levantando os seus papeizinhos. E essas velhinhas, uma vez eu estava pedalando ao redor da área que fica a igreja lá na Redenção. E eu vi que não era dia de missa, mas tinha várias velhinhas entrando na igreja, a igreja estava aberta assim. Aí eu fui lá, o que é que vai acontecer? Eu parei assim, sem camisa, pedalando no meio da noite, abordei uma senhorinha do nosso socorro. Já assustei a velhinha na hora, que ela pensava no mínimo que eu ia assaltar ela, mas ela perguntou. Eu perguntei dela o que ia rolar ali. Não, a gente vai fazer a novena da Semana Santa, uma coisa assim. Aí eu comecei a frequentar ali com elas e tal. Aí fui conhecendo todo mundo e precisava ser sempre de gente para ler, de gente para cantar e me pescaram mesmo assim. Eu tava só ali com um olhar de curioso e me chamaram e eu fui. Aí comecei a todo domingo, toda terça viver disso até que eu me tornasse coroinha, né? Que aí foi quando apareceram outras coisas na minha cabeça, de querer ser padre, viver uma vida espiritual voltada para a religião católica. Foi quando eu comecei a me desviar. Ainda por conta de todas aquelas canções que eu escutei no passado, eu escutei o nome de Oxum, e o nome de Ogum, e o nome de Oxóssi, e o Inhansã, e eu queria saber quem eram essas pessoas, né? Aí eu comecei a pesquisar. Na época ainda tinha Barça, tinha Enciclopédia Britânica, essas coisas. Não tinha internet ainda. Então fui conhecendo tudo que eu poderia ler de literatura impressa a respeito dos orixás. Então quando eu entrei na Igreja Católica, eu já era. Gostava muito de pesquisar sobre isso. Aí o tempo passou e tal. Depois de eu me afastar, depois de muito tempo mergulhado assim, tendo a Igreja Católica como a base da minha vida, eu conheci terreiros, eu conheci pessoas que eram médiuns de incorporação e pessoas que tinham uma vivência mais profunda no candomblé, na Umbanda. E comecei a olhar mais de perto aquilo tudo e fui me interessando assim muito. Só que eu não sou uma pessoa assim muito hoje, né? Um dia eu fui muito disciplinado quando eu era católico. Em cumprir tudo aquilo que a doutrina dizia que era o certo, tá? Era uma cegueira imensa na minha cabeça. Mas hoje em dia eu sou muito pouco disciplinado. Não sou uma pessoa muito disciplinada hoje em dia para, sabe, para fazer as coisas que precisam ser feitas. Entende que para mim hoje em dia eu olho toda a doutrina do Candomblé que eu já estudei, eu acho tudo muito sério, entende? Eu tenho medo também. Então, eu fico assim, como se eu fosse uma pessoa que é adepta do candomblé sem exercer de fato. Não é exatamente medo, não é medo nada da espiritualidade, é mais medo de não cumprir as coisas às quais eu vou me comprometer. Quando aquela história do meu pai que eu tava te contando agora aconteceu, em agosto de 2014 foi encontrado e eu fui pro Ceará, né? Só que eu já tinha uma pretensão assim, muito grande de cantar e tal. Já tava há muito tempo assim convivendo com o Paulo, o Dandinho, o Matheus. Então a gente
Vivia fazendo sonzinho assim junto. Já tinha cantado muito pagode na minha vida lá no Ileia, lá na Redenção. E só que pensar assim como em fazer parte de uma banda e tal, acho que só aconteceu quando a Paranoia Atômica surgiu. Só que eu fui embora, né? E quando eu voltei ainda a tempo do carnaval de 2015, já tinham ensaiado tudo e tal. Só que aí passou um tempo, aí eu fiz um ensaio com a Paranoia Atômica e fiquei lá durante 4 anos. Desde 2016. Então, 2016 eu tô. Que foi o ano que eu entrei pra banda assim que tive contato com pessoas num palco e tal, a primeira vez. Grande. Já tinha tido contato com o Malungo Dudu, né? Que é um grupo cultural, só que tem muito mais a intenção de manter viva a ancestralidade negra que a gente tem aqui, e já de um movimento que é o Malungo Dudu, que nasceu lá nos anos 80. A intenção do Malungo Dudu era mais de manter viva mesmo essa ancestralidade, de mostrar os nossos batuques perdidos e resgatar tudo isso, tanto negra quanto ameríndia. Mas de viver mesmo, de cantar e ser isso a minha função principal na vida, foi com a Paranoia Atômica em 2016. Quando ainda no final de 2015 a gente foi chamado para fazer, eu fui chamado na verdade para fazer o primeiro ensaio, reunir de novo a galera que tinha tocado no carnaval de 2015, a gente começou a ensaiar mais pensando no fim do ano, aquelas coisas assim, o pré-carnaval, né? A entrada daquele sentimento que vai entrando no começo do ano, assim, que todo mundo fica animadinho. Foi para aquele período assim pensando nele, mas já pro carnaval, né? Eu acho que a Paranoia Atômica quis mais a partir de 2017 é que foi começando a sair daquele período e participando de coisas para fora do período carnavalesco. Mas no começo era muito carnavalesco, toda a base das músicas. Depois começou a entrar outras coisas, um carimbó, uma coisa assim. Hoje eu moro com um operador de som, com entrevistador, com a diretora de arte. Eu moro na Casa Criativa Vila Vagalume hoje, que é um lugar que começou em 2016, lá no Dom Pedro. E a gente, quando eu tava namorando a Andira ainda, a gente se mudou da minha casa na Redenção pro Dom Pedro. E passou a morar com o AR, com o Banner e com a Grace. Depois de 2 meses se assim, enrolou um revés 3. A gente saiu de lá e eu voltei. A Grace ficou lá um pouquinho, sem mim. Aí depois eu voltei com a Vivian, com a Andira, com o Maurinho. Depois chegaram vocês, que é o Dom, o Andreas Dominique, a Marcela Paiva. E é com essas pessoas que eu moro hoje. Eu gosto de comer moqueca de camarão. Eu acho que é a comida que mais deixa a minha boca salivando. Gosto muito de acarajé. Eu acho que eu gosto de tudo que tem muito camarão. Eu gosto de bolo de chocolate também. Eu acho que eu gosto muito especificamente do bolo de chocolate da minha tia Belé, que faz muitos anos que eu não como, muitos mesmo. Mais de 10. Pra mim, ser artista em Manaus, eu leio que. Eu acho que eu não consigo me ler dentro de uma, sei lá, normalidade do que rola, saca? Porque eu sou um homem gay, que veste saia, né? Tá de camisa hoje porque tá na frente das câmeras. Mas geralmente é semi-nu, fazendo trejeitos mato-grossísticos. E eu acho que é um pouco difícil assim de eu me ler dentro do que é a cena, sabe? Do que são os homens se apresentando de um jeito padrão, assim, tocando um violão. Então acho que pra mim, pelo fato de eu ser essa pessoa que se jogou assim pra fora da caixa e mesmo que assim, quis fazer, sabe? Eu acho que pra mim é um pouco legal. Eu acho que é bacana porque as pessoas veem coisas diferentes que eu faço que quase ninguém faz, né?
com uma estética diferente que meio que quebra um padrão, né? Choca alguns, encanta outros enfim, as reações são muitas. E eu gosto dessas reações. Mas como é ser artista em Manaus, assim, eu acho que é um pouco difícil, né? Porque a nossa música, mano, ela é muito massificada, eu entendo, dessa forma, sabe? Porque existem alguns nichos que eu prefiro não citar, mas existem alguns nichos que são, assim, muito difundidos e foi, assim, apropriado pelo povo daqui, tamanha a exposição, como se fosse cultura nossa, sabe? E para mim é um pouco dificultoso porque a gente que tanto que quer mostrar sentimentos livres nossos com uma criação nossa que talvez não tenha nada a ver com nada que alguém fez, como também tem a ver com várias coisas que muita gente fez, mas talvez essas pessoas do passado estejam um pouco esquecidas e o trabalho delas um pouco desvalorizado, um pouco empurrado para obsolência, como se fosse uma coisa realmente antiquada, que não dá mais para. Passou o tempo disso aí, sabe? Não sei. Eu acho que as coisas que marcavam mais a cultura daqui, elas ficaram um pouco jogadas assim para fora, como se fosse, sei lá, dignas de um desprezo mesmo, sabe? Então eu acho que pra gente que ainda quer ficar rebuscando essas coisas e mostrar que de onde a gente veio de alguma forma e quer mostrar isso, fica um pouco difícil, mas é legal também. E não é como se fosse completamente ruim. Eu acho que o motivo de eu me sentir muito honrado de estar participando do Rebujo Negro é porque se não fosse mesmo as pessoas com quem eu vivo hoje, eu acho que seria muito mais difícil, entende? Porque, não sei, às vezes se torna muito difícil. Tanto de ter contato com pessoas que queiram desenvolver contigo um trabalho que seja, sei lá, aquilo que tu quer fazer, que concorde com as coisas que tu quer dizer, entende? Eu acho que isso não fosse também, nesse momento da minha vida, estar vivendo com as pessoas com quem eu tanto convivo, como componho, como toco, como, sabe, como tomo cerveja. Se não fosse assim, acho que seria um pouco difícil pra mim. Eu não sei, não. Tipo, se eu fosse embora daqui, o que que eu ia fazer da minha vida, sabe? Na música mesmo. Em algum momento talvez eu encontrasse algum meio, mas um pouco difícil. Eu acho que eu continuo cantando porque continua doendo. Entende? A Clarice fala que o adulto, ele é triste e solitário. Sabe? Então eu acho que eu continuo cantando realmente porque é o único meio de continuar traduzindo de alguma maneira essa dor, por mais que eu queira cantar de vez em quando coisas alegres e românticas e bonitinhas, assim, emocionantes, no sentido positivo, mas eu gosto muito de denunciar o açoite, sabe? Aquela parada de minha missão. É muito isso mesmo. Quando eu canto é para aliviar meu pranto e o pranto de quem já tanto sofreu, sabe? Acho que continua sendo isso, porque continua doendo. Acho que quando parar de doer, eu vou querer cantar também, mas só que, não sei, eu acho que cantar dor pra mim faz mais sentido que cantar alegria. Eu gosto de ser uma pessoa esperançosa, né? Esperançosa, otimista, assim, tento ser. Acho que a gente aqui, pessoalmente, as pessoas que vivem comigo e as pessoas que, sei lá, que de alguma maneira estão me rodeando, assim, eu consigo ver um futuro massa. Mas é porque é tanto trabalho, né? Tanta. A gente corre atrás de informações e vai desenvolvendo as coisas. Só que eu acho que a gente aqui tem uma perspectiva assim legal e tanto de conseguir se adaptar a tudo, então eu vejo um futuro massa assim pra gente, mas como sociedade, eu realmente acho que o Brasil já esteve muito mais distante de estar melhor, saca? Eu acho realmente que o Brasil tá numa parada assim
Apesar de não parecer, né? Porque o cenário atual, assim, tá sendo choro e ranger de dentes. Mas acho que a gente já tá um pouco mais próximo de se tornar, assim, uma sociedade um pouco mais, sei lá, consciente. Não sei, eu posso estar sendo iludido também. Mas é muito essa parada de querer ter esperança, né? Eu acho que a gente nunca deve deixar de falar das dores que a gente sente e das dores que a gente vê os outros sentindo. A partir dessa perspectiva que a gente tem de olhar pra pessoa preta, pra mulher, os LGBTs, saca? Eu acho que a gente nunca deve cansar de falar sobre isso. Porque eu acho que a grande merda de tudo isso sempre foi o patriarcado, né? Sempre foi essa maneira masculina de impor as coisas e resolver as coisas e sempre ter o protagonismo, sempre ter a voz, sempre ter a fala, sempre ter tudo à sua disposição, assim. Eu acho que antes de mais nada a gente nunca deve deixar de denunciar essa parada, de falar. Porque quem gosta da gente como pessoa que admira o trabalho do artista, eu acho que os grandes formadores de opinião de uma sociedade são os artistas, né? Eu acho que tá muito na nossa mão mesmo de fazer as pessoas que escutam a gente pensarem a respeito dessas coisas, como foi a minha proximidade com Oxum por causa da música, como foi a percepção da minha negritude sendo filho de uma mulher preta e tendo se achado estranho por ter a pele mais clara numa família que era todo mundo preto, saca? Eu acho que através da música eu entendi tudo isso, entendi inclusive a minha ancestralidade, inclusive a minha negritude, que me foi negada desde a certidão de nascimento, entende? Então eu acho que o nosso papel como artista é nunca deixar de falar essas coisas que as pessoas precisam ver e saber e sentir. E como sociedade, não sei, acho que a gente salva muitas vidas como artista, mostrando essas ideias, mostrando esses ideais, essas coisas todas. Mas eu não sei até que ponto a gente é capaz de influenciar tanta gente numa sociedade para que essa sociedade crie essas atitudes e não tolere o racismo, não tolere o machismo que tá em todo mundo, todos os homens. Porque eu acho que esse é o nosso câncer. Mas eu acho que a gente tem que tentar e lutar por isso. Para que todo mundo também, quem é artista ou não, escute o que a gente tem para dizer e pense a respeito dessas coisas. Fui contemplado no Conexões Culturais graciosamente em 2019 e 2020. Então, para os próximos meses, na verdade, para as próximas semanas, a gente tem uma live que é do Conexões Culturais 2020, que a gente vai apresentar gratuitamente a nossa arte e as coisas que a gente diz, a gente sente, a gente quer que as pessoas saibam para a comunidade de São Raimundo, essa comunidade na qual a Vila Vagalume se instalou agora, depois de ter saído de uma área um pouco mais elitizada, né? Considerado um bairro nobre, a gente veio para a periferia, para uma zona portuária, na zona oeste. E também para os próximos meses tem o lançamento do primeiro disco da Marola e os Filhos da Rua, que é a banda que vai mostrar composições minhas e de outras pessoas também, e vai continuar gritando, que vai fazer com que esse grito continue saindo. Pai. Para os próximos meses, então, a gente tem dois produtos do edital de Conexões Culturais, que é o disco Marola e os Filhos da Rua e a live do espetáculo Mudança. A live do Mudança vai ser dia 29 de novembro, de dezembro, 29 de dezembro. Vai ser transmitido ao vivo pelo canal da Vila Vagalume, pelo YouTube. E vai ficar lá, todo mundo vê. Thank you.
naquela varanda do meio topo daquele monte, que carrega desde quase sempre o perdão em seu nome. Enquanto a chuva cai, eu vejo a chuva me lavar de amor, lavando também a favela de sua dor. É belo ver, olha, arriscar o verde de prateado e o ouro do sol beijando o solo molhado da breve chuva forte que passou, da forte chuva breve que lavou, olhando os pássaros de aço de João, provando o gin com manga de João, chorando o fim do mês sem São João, sentindo o mel e a dor da redenção, olhando os pássaros de aço de João, provando o gin com manga de João, chorando o fim do mês sem São João, sentindo o mel e a dor da redenção. Daquela varanda do meio topo daquele monte, que carrega desde quase sempre o perdão em seu nome. Enquanto a chuva cai, eu vejo a chuva me lavar de amor, lavando também a favela de sua dor. É belo ver, olha, arriscar o verde de prateado e o ouro do sol beijando o solo molhado da breve chuva forte que passou, da forte chuva breve que lavou, olhando os pássaros de aço de João, provando o gin com manga de João, chorando o fim do mês sem São João, sentindo o mel e a dor da redenção, olhando os pássaros de aço de João, provando o gin com manga de João, chorando o fim do mês sem São João, sem São João, sentindo o mel e a dor da redenção, chorando o fim do mês sem São João, sentindo o mel e a dor da redenção.